Obrigada, Muito José. obrigado pela introdução. E, primeiro de tudo, obrigado pelo convite. Que eu saiba, nos últimos, se calhar, 50 anos, esta é a primeira vez que o Ibsen Cipriano vai ser abordado academicamente numa universidade portuguesa. Portanto, eu preparei esta apresentação especificamente para um público português. E se eu me engasgar a meio, vocês desculpem, porque esta é a primeira vez que eu estou a falar disto em português. Já dei apresentações em conferências e universidades pela Europa fora, mas em Portugal as pessoas ainda têm um certo tabu. E então esta é a primeira vez que vou falar deste assunto em português, portanto estou aqui um bocado reticente. Mas enfim, não há de ser nada. Então, muito provavelmente, qualquer pessoa que aqui esteja, se entrar numa livraria hoje em dia, qualquer livraria que seja, o mais provável é encontrar uma ou duas versões de um livro chamado Livro de São Cipriano. Haverão variações de título, grande livro, verdadeiro livro, capa preta, capa rija, capa daço, mas a essência há de haver lá um ou dois livros referentes a São Cipriano de Antioquia. E este é, contemporaneamente, o único livro que creio que pode ser dado o título de Grimório em Portugal. Ou seja, um livro de magia, com uma certa preocupação, aplicações práticas, produzido em Portugal, largamente com material português e cujo público-alvo é precisamente um público português. No entanto, o livro é largamente desconhecido por razões culturais e sociais, onde ter o seu momento histórico. E, portanto, não há estudos académicos que descrevam o que este livro é. E é um livro que, no fundo, acompanha a cultura portuguesa desde, no mínimo, o século XVII. Então, este é um livro que, entre nós, tem 400 anos e que ninguém sabe absolutamente nada sobre ele. Nunca ninguém se deu ao trabalho de saber alguma coisa sobre ele. Então, pronto, para começarmos a explicar o livro de São Cipriano, convém dar um passo atrás e explicar quem é São Cipriano. O São Cipriano, a que o livro de São Cipriano se refere, é São Cipriano de Antioquia. Agora, não existe qualquer registro histórico de um São Cipriano de Antioquia. Existe um São Cipriano de Cartago, bastante famoso, mas de Antioquia aparenta ser uma personagem ficcional. A história de São Cipriano, no fundo, baseia-se em três textos do século IV, textos de controvérsia religiosa, que é a conversão de Cipriano, a confissão de Cipriano e o martírio de Cipriano. E estes textos, basicamente, descrevem a história de um feiticeiro pagão, que a certa altura é contratado para lançar um feitiço de amor sobre uma jovem cristã, e devido ao facto desta jovem ser cristã, ele é incapaz de enfeitiçar e, como tal, converte-se ao cristianismo e torna-se um santo. Então, esta é uma história cujo objetivo é transmitir a inerente superioridade do cristianismo perante práticas pagãs. Versões desta história acabaram por circular largamente pela Europa, a partir da época medieval para a frente, em compilações de Vidas dos Santos, como a Legenda Dourada, e, no fundo, a história de Cipriano é conhecida por todo o mundo ocidental. No catolicismo, no entanto, a Igreja Católica abandonou São Cipriano já há bastante tempo, porque precisamente não há registro histórico, mas se não hoje forem a um país ortodoxo, ícones de São Cipriano, cultos a São Cipriano, missas de São Cipriano são comunsíssimas. A acompanhar a narrativa da história de São Cipriano, costuma-se encontrar um outro texto, que frequentemente tem o título de Oração de São Cipriano. Esta é uma versão que eu encontrei num processo de Inquisição, século XVIII, e a Oração de São Cipriano é um texto relativamente extenso, que é dito na primeira pessoa, como se fosse o próprio São Cipriano que estivesse a dizer, e basicamente é uma oração que enumera as várias maldades, os vários feitiços feitos por São Cipriano e, no fim, pede a Deus para desfazer e desconstruir todos aqueles feitiços. Portanto, é uma oração que é frequentemente utilizada por todo o mundo ocidental, e eu digo todo o mundo ocidental, inclusive há versões arábicas desta oração, por todo o mundo ocidental para afastar espíritos malignos e desligar o mau olhado e esse tipo de preocupações. Entre nós, em Portugal, São Cipriano, o nome de São Cipriano como associado à magia, a referência mais antiga que eu até agora encontrei é do século XVI, uma peça de Gil Vicente, Exortação da Guerra, em que o nome de São Cipriano surge no meio de
um feitiço para conjurar dois diabos. E pronto. Agora, temos que São Cipriano, então, surge numa posição ambígua. Ele é um nome associado à magia, tanto pela sua história original, como pela sua associação a práticas mágicas, digamos, negativas. Mas, no entanto, a sua oração é também utilizada largamente para afastar influências negativas. Portanto, há uma ambiguidade no São Cipriano como auxiliante em magia negativa e também alguém que afasta essa mesma magia. Voltando agora ao livro contemporâneo, este largamente é constituído por três partes. A primeira destas partes é a mais coerente de toda ela. Possui um sistema de banimento de espíritos baseado na oração de São Cipriano. Tem também um ritual para desencantar tesouros encantados, que novamente refere à oração de São Cipriano, ou seja, a oração de São Cipriano surge duas vezes neste livro. Uma para banir espíritos, outra para encontrar tesouros. E depois, fora isto, as restantes partes são coletâneas de divinação, zodíacos, e também uma larga coletânea de magias populares e também medicina popular. Tem influências claras de certas preocupações e terapêutica medieval, teoria galénica de humores, por exemplo. Mas, no fundo, o que é tudo isto? Quais é que são as fontes? De onde é que isto veio? Como é que este livro surge? É um livro bastante extenso, bastante complexo. De onde é que este livro vem? No texto do livro de São Cipriano é possível encontrar-se claras referências que nos podem apontar a várias fontes. Uma dessas fontes é, novamente, a cultura popular. Por exemplo, se nós formos consultar estudos etnográficos de José Leite Vasconcelos ou Teófilo Braga, frequentemente reparamos que quando eles referem práticas mágicas populares como recolhidas junto a populações, exatamente as mesmas práticas que eles descrevem são encontradas no livro de São Cipriano. Ou seja, quem quer que tenha feito o livro de São Cipriano, ou tinha um amplo conhecimento de práticas de magia popular, ou estava ele próprio a ler livros de etnografia e recolheu essas próprias práticas de lá e simplesmente compilou-as num livro. Exemplos disto, por exemplo, é o triângulo de defesa, que é um símbolo mágico que a pessoa é suposto desenhar no chão para desencantar tesouros. E este mesmo símbolo é identificado corretamente pelo Gélito Vasconcelos como um sino sem mão dobrado, que é um símbolo frequentemente, simplesmente para afastar o mau olhado e afastar bruxas, que frequentemente posto em jugos de bois para proteger animais de carga do mau olhado. Do outro lado do espectro, temos que há referências claras a fontes letradas dentro do livro de São Cipriano. Há referências diretas a Manuel Bernardes, escritor português do Barroco, Girolano Cardano, referências diretas a Jerónimo Cortés, que é um matemático valenciano, que escreveu o Lunário Perpétuo, basicamente é um livro de previsão de fenómenos astrológicos e marés, e ele também escrevia livros de segredos naturais, e não só são excertos dos livros de Jerónimo Cortés encontrados dentro do livro de São Cipriano, mas há referências diretas ao nome de Jerónimo Cortés no livro de São Cipriano. E um outro aspecto, que é bastante particular no livro de São Cipriano, quando comparado com outros grimórios, é que, frequentemente, o próprio texto do livro de São Cipriano é quebrado e são narrativas são inseridas no texto. Estas narrativas, frequentemente, são acerca de um São Cipriano pré-cristão, em que demonstram, basicamente servem para dar, são narrativos servem para dar contexto a certos procedimentos mágicos que depois são demonstrados no livro. Mas uma destas narrativas é a narrativa da Bruxa Débora. E é uma narrativa que surge mesmo no fim da terceira parte do livro e que, segundo eu consigo entender, não tem relevância absolutamente nenhuma para o livro. É uma coisa que surge ali, sem grande motivo de existir, e que, se nós expandirmos as nossas buscas, encontramos que isso, na verdade, é tirado de um livro, História das Antiguidades de Évora, que é um livro largamente jocoso sobre uma história inventada de Évora, da Amador Patrício,
em que vários elementos geográficos ou históricos de Évora são eles dado uma história absurda, frequentemente envolve magia e misticismo, e uma dessas histórias é a história da Bruxa de Évora, e essa história surge no livro de São Cipriano sem razão nenhuma aparente. Agora, isto é algumas das coisas que é possível extrair diretamente do livro contemporâneo, que hoje em dia se compra. No entanto, e nada disso explica o que é o livro de São Cipriano. De onde é que isto vem? Porque é que tem. Qual é o contexto em que todo este material é reunido para fazer um livro de magia? Agora, no que toca a esse aspecto, a Inquisição Portuguesa, os registros da Inquisição Portuguesa na Torre do Tombo, conseguem dar uma série de pistas. A minha investigação atual, como foi mencionada, é precisamente a exploração de magia letrada nos registros da Inquisição. E, embora o tópico maioritário da minha tese não seja o livro de São Cipriano em si, frequentemente eu encontro referências a coisas que parecem assemelhar-se ao livro de São Cipriano e que nos podem dar pistas sobre genealogia ou contexto cultural ou histórico de como este livro eventualmente surge no século XIX e XX. Então eu agora vou só mencionar algumas histórias. E evidenciar que elementos dentro dessas histórias é que se referem ao livro contemporâneo. A primeira destas, 1587, é a história de três estudantes de Coimbra, dois estudantes de cânones e um do Colégio Jesuíta. E esta história diz que Francisco Gonçalves, estudante de cânones, a certa altura encontra-se em Salamanca. Agora, isto não é nada extraordinário, isto é 587, durante a União Ibérica. Portanto, Salamanca é também uma cidade universitária espanhola e era bastante frequente estudantes e mestres simplesmente viajarem entre estas universidades e Alcalá também acontecia. Então, o facto de Francisco Gonçalves estar em Salamanca não é extraordinário em si, mas, no entanto, enquanto ele estava em Salamanca, entra em contacto com um homem a que ele se refere como Diamante, possivelmente um título profissional, e torna-se estudante de astrologia deste homem. Enquanto estudante de astrologia, este homem, Diamante, tinha um livro manuscrito mágico que o Francisco Gonçalves faz uma cópia para si próprio e acaba por levar para Coimbra para mostrar aos amigos. Este livro chamava-se Pentacula Salomonis. O livro em si aparenta ter sido destruído, mas os três indivíduos envolvidos no livro acabam por oferecer algumas descrições do livro, portanto, sabemos algumas partes do conteúdo. E ele continha, entre outras coisas, o seguinte: várias devoções, instruções para vários venenos e feitiços de bem-querer, cálculos astrológicos, instruções para criar uma vara que permitia a um homem viajar uma légua instantaneamente, um procedimento para fazer uma cidade escurecer, como procurar a erva de andorinha, que isto é erva de andorinha é um conceito, diria, folclórico, ibérico. A erva de andorinha é uma erva mágica que consegue dar vida aos mortos, que supostamente as andorinhas sabem identificar. Portanto, é preciso fazer um truque para enganar uma andorinha, para ela nos trazer a erva e depois nós podemos ressuscitar os mortos. Tinha também uma oração a Santa Helena, que era, para o propósito de divinação, era uma oração que era suposto fazer-se antes de se ir dormir e depois sonhava-se com a coisa que nós queríamos saber. Tinha instruções como criar uma fava através de um gato morto para se ficar invisível. Isto é um procedimento bastante terrível, em que era preciso matar um gato, depois punha-se umas favas nos olhos e na boca, enterrava-se o gato e depois havia de nascer um pé de favas, e uma dessas favas tinha o poder de tornar um homem invisível. E também tinha instruções como fazer um pergaminho para invocar os reis do Este e Oeste. Agora, o que é interessante no meio disto tudo é que esta questão de uma fava criada por um gato morto aparece no livro contemporâneo de São Cipriano, segunda parte. Grande Magia das Favas, uma das magias de maior relevância do livro inteiro. No entanto, não podemos pôr peso excessivo nesta coincidência, porque, como, por exemplo, apontado por Maria Tauziete, uma académica também de práticas mágicas na Península Ibérica, em particular Saragossa, em Saragossa, esta investigadora também nota a existência deste mesmo procedimento e ela própria sugere que, possivelmente, isto era uma coisa que estava a entrar na Península Ibérica vinda de Espanha, mas que se espalhou pela Península Ibérica com bastante facilidade, como, inclusive, pode-se ver no caso correto. Próximo caso, 1620. Ainda em Coimbra,
Rodrigo da Touguia, um confessor franciscano. A história de Rodrigo da Touguia é complicada, o processo dele é um bocado estranho. Ele foi acusado de práticas mágicas, mas quando a Inquisição começou a procurar testemunhas adicionais para tentar criar um caso concreto contra ele, acontecia que apareceu um número exagerado de testemunhas, maioritariamente mulheres, porque Rodrigo da Touguia tinha fama como confessor de, quando se encontrava sozinho com uma jovem e atraente rapariga, como confessor, tinha, de acordo com definições da altura, tocamentos impróprios. Portanto, o caso dele é muito longo. Mas, retirando todos esses e focando único e exclusivamente nas acusações de magia, Rodrigo da Touguia é descrito como, nas noites de São João e de Santa Isabel, ele tinha um livro mágico e, na companhia de certas pessoas, ia apanhar uma coisa que ele chama a semente do feto. Isto também é um procedimento que é conhecido de magia popular, que é, noite de São João, a pessoa encontra um feto, e tem que ser um feto particular, põe uma toalha debaixo do feto e pô, tem que desenhar um pentagrama, às vezes, poderá ter que fazer algumas orações, e à meia-noite o feto larga as sementes, e essas sementes depois são recolhidas para outras práticas mágicas ou para ingredientes para procedimentos mágicos mais complexos. Então, olhando para o que é dito exatamente acerca disto, isto é a típica linguagem da Inquisição, certa pessoa religiosa, Frei Rodrigo, colheu em companhia de outras pessoas em uma tarde, certo dia, a semente do fetão e a meteu em uma pequena de cera branca. Para mais, é mencionado que Frei Rodrigo tinha um livro pequeno de letra de mão em que lhe dizia tinha escrito muitas coisas, a qual ele testemunha entendeu que era de feitiçarias, porquanto uso que o dito Frei Rodrigo tinha conhecimento e conversação com algumas mulheres que eram infamadas de feiticeiras. Para mais, disse-se mais desta pessoa religiosa a outras que, mandado chamar a certo inquisidor, cuidando que era por algumas culpas, queimara primeiro que viesse a casa muitos papéis e que só lhe ficara um livrinho escrito de mão como um memorial. Ou seja, o que aconteceu era que o Frei Rodrigo, na verdade, tinha uma coleção impressionante de livros de magia manuscritos. No entanto, a certa altura a Inquisição começa-lhe a prestar atenção e ele, com medo, queimou-os todos, à exceção de um, que continham, então, o tal ritual para encontrar a semente do feto. E, novamente, esta questão da semente do feto encontra-se outra vez no livro Corrente de São Cipriano. Encanta a semente do feto e das suas propriedades. Seguinte caso. Em 1621, Pedro Afonso de Fornelos. Existem algumas aldeias, umas três, aqui no norte, chamadas Fornelos. Eu não sei exatamente qual é que é. Eles dizem que ele é do Bispado do Porto, portanto, ele não era muito longe. Agora, o caso de Pedro Afonso é o primeiro que eu conheço, que até agora encontrei, que refere explicitamente o livro de São Cipriano. Refere isto, esta expressão. Novamente, dá a ideia, o livro foi destruído. Até antes do processo dele, o próprio Pedro Afonso acabou por queimar. E, portanto, nós não sabemos exatamente o que é que lá estava, à exceção das descrições que o próprio Pedro Afonso faz dele. Ele descreve-o como contendo, entre outras coisas, curas e bênçãos que eram feitas junto a rios, fontes ou pontes, utilizando uma espada e pequenas sangrias. Estas podiam ser utilizadas tanto em pessoas como em animais, inclusive em moinhos ou em ferramentas. E ele dá o exemplo específico de espingardas. Uma pessoa tinha uma espingarda que consistentemente falhava, havia a hipótese de ela estar enfeitiçada, então este ritual festava isso, então a espingarda passava a funcionar como deve ser. Se a pessoa não se pudesse deslocar a estes corpos de água, o ritual deve ser feito em casa, utilizando água de uma fonte que nunca secasse. Este livro continha a oração de São Cipriano, que é a mesma que nós já vimos anteriormente. Continha banimentos de feitiços, utilizando ervas, sal, orações e o sino de Salomão, que é o nome mais popular de um pentagrama, o sinal de Salomão. Tinha remédios para as alpas, que eu acho que isto é alporcas, que é a escrófula. E pessoas que estivessem ligadas ou paralisadas. E o livro em si podia ser utilizado como um talismã para facilitar partos e leite materno. Agora, este último ponto é interessante, porque a questão de facilitar partos e haver leite para amamentar são duas preocupações concretas que estão listadas na oração de São Cipriano como sendo coisas que aquela oração pode efetivamente curar. Portanto, dá a ideia que há aqui uma certa transmissão, um contágio do conteúdo escrito da oração de São Cipriano para tornar este livro
qualquer que fosse, como um livro talismânico. O próprio livro tinha poder como um objeto. Ou seja, até esta altura, temos duas situações diferentes. Temos livros que, em parte, partilham algum do conteúdo com os livros contemporâneos de São Cipriano, mas não têm o nome Livro de São Cipriano. E temos livros chamados Livro de São Cipriano, mas cujo conteúdo não é de todo coincidente com o livro contemporâneo, à exceção do uso da oração de São Cipriano. Há um argumento a ser feito, com certeza, que se calhar o título Livro de São Cipriano simplesmente está associado a qualquer livro de magia que tenha a oração de São Cipriano no seu conteúdo. Isto não é absurdo de se dizer. No entanto, à medida que nós avançamos no tempo, verificamos que isto não, nem sempre se verifica. E então prosseguimos. 1722, século XVIII. Agora, é preciso ter em conta que, quando estamos a falar de práticas mágicas, há pessoas que, metodologicamente, até académicos, metodologicamente querem ou entendem que magia é uma prática de um aspecto perenalista. E isto é falso. Magia, práticas mágicas é algo que claramente tem um momento histórico. Cada momento histórico tem a sua própria prática mágica. E a prática mágica segue moda, pura e simplesmente. É moda. E no século XVIII há uma moda que surge, em Portugal em particular, mas um pouco por toda a Europa. E isto é tesouros enterrados. É nesta altura que surgem imensos procedimentos, imensos livros que focam única e exclusivamente em encontrar tesouros enterrados. E, inclusive, quando estamos a ver listas de autos da Inquisição, é literalmente assim que se cruza para o século XVIII, há uma explosão de casos de pessoas acusadas de encontrar tesouros. No fundo, se nós destilarmos estes casos ao máximo, nós verificamos que, no fundo, são só dois ou três casos, mas que cada um deles tinha dezenas de pessoas envolvidas. E elas foram todas apanhadas. Portanto, em 1722 há um destes casos, e eu li alguns dos processos associados, li destes indivíduos. Há muitos mais, eu ainda não os consegui ler todos, porque também há umas certas limitações quando estamos a fazer a investigação da Torre do Tomo, documentos danificados, então nem sempre dá para ler tudo o que se quer. Mas pronto, eu li estes. E estes eram indivíduos que estavam à procura de tesouro e tinham eles próprios um livro mágico. E esta é a descrição que eles dão no livro. Era um caderno francês, traduzido para português, e que tinha todo o livro era um ritual para desencantar tesouros. Utilizava a oração de São Cipriano. Descrevia o uso de varas de divinação feitas através da oliveira para localizar tesouro enterrado. Descrevia rituais a ser realizados em encruzilhadas à meia-noite, com a invocação de demónios para a descoberta de dinheiro. E eles dizem dinheiro, não dizem tesouro, que é interessante. O próprio livro requeria auxílio clerical, um padre tinha que ler o livro, e havia recurso à água benta, velas e outras relíquias em matéria sacra, em geral. Ou seja, nós aparentemente temos aqui, comparando com os livros de magia que temos até o século XVIII, temos uma aparente novidade. Um livro aparentemente francês, utilizava a oração de São Cipriano, mas desta vez aplicada concretamente ao encontro de tesouros e desencanto. É interessante, voltando novamente a nomes como José Leite Vasconcelos ou Teófilo Braga, que quando nós lemos relatos que eles fazem acerca do livro de São Cipriano, e é preciso fazer distinção, não é estudos que eles fazem acerca do livro de São Cipriano impressos na época deles, é estudos que eles fazem acerca de o que é que uma população diz quando é perguntada qualquer coisa sobre o livro de São Cipriano. E as pessoas frequentemente descrevem este tipo de livros. Estes são alguns dos estudos do Vasconcelos e do Braga, onde isto aparece, e as pessoas, quando perguntadas sobre o que é um livro de São Cipriano, as populações, regra geral, descrevem um livro cujo único objetivo é encontrar tesouros, requer o uso de ramos de oliveira para localizar o próprio tesouro e requer assistência clerical. Ou seja, dá a ideia que no século XIX, quando o Vasconcelos e o Braga estavam a trabalhar, quando uma população era perguntada sobre o livro de São Cipriano, eles davam a descrição de um livro específico do século XVIII. Dá a ideia que a popularidade que o tópico de encontrar tesouros ganhou no século XVIII, o próprio conceito do livro de São Cipriano, qualquer que ele fosse até aquele ponto, tornou-se simplesmente um livro para encontrar tesouros. Agora, durante bastante tempo, relatos deste tipo de livros do século XVIII intrigaram,
E posso até dizer que cheguei a duvidar que esses livros alguma vez existissem. Isto até eu encontrar o manuscrito 2559 da Biblioteca da Universidade de Coimbra. Este livro foi dado o título Orações Várias para Afugentar o Demónio. E eu descobri-o porque uma vez estava a ler o catálogo dos manuscritos da universidade e eles mencionavam este livro e diziam: este livro contém a oração de São Cipriano. E eu coleciono orações de São Cipriano, embora o texto da oração de São Cipriano seja bastante coerente da Europa fora, existem sempre variações e, portanto, eu queria conhecer mais uma. E quando eu pedi o livro e comecei a analisar, muito brevemente me apercebi que isto não é de todo uma mera coletânea de orações. Havia uma clara coerência em todo o livro. Todo o livro aparentava estar a descrever um único ritual, que era um ritual de desencantamento de tesouros. A certa altura, o livro dava instruções de como criar varas através de ramos de oliveira para encontrar tesouros. E o próprio livro necessitava de auxílio clerical para funcionar. Referia o uso da água benta, referia o uso de relíquias e por aí fora. Ou seja, da ideia que isto era, e efetivamente é o que é, um livro, um genuíno livro, manuscrito de São Cipriano do século XVIII. O único que eu conheço. Este é das versões tangíveis, este é a mais antiga que eu conheço. Ou seja, agora no mínimo temos dois pontos certos. Temos um livro concreto do século XVIII, São Cipriano, e temos os livros contemporâneos. Agora, embora o livro contemporâneo, como eu mencionei, tenha um ritual um tanto ou quanto extenso para encontrar tesouro, entre um livro e o outro ainda há um mundo de diferenças. Como o livro do século XVIII evolui para o livro contemporâneo, não é de todo claro. No entanto, eu consegui, não encontrei mais nenhum livro, mas consegui encontrar referências a vários pontos intermédios entre os dois, em que talvez dê para, pelo menos, tecer uma teoria acerca de como é que o livro contemporâneo é formado. Prosseguindo em frente, Francisco Martins Charmente, outro etnógrafo, maioritariamente um arqueólogo, chamado por alguns o primeiro arqueólogo português, e este é um homem maioritariamente ativo em Guimarães. E ainda hoje em Guimarães existe a Sociedade Martins Charmente, que tem como responsabilidade maior a preservação e propagação do trabalho e conhecimento de Martins Charmente. Uma das coisas que eles lá têm é os livros de notas, os cadernos manuscritos de Martins Charmente, das anotações que ele fez no campo. E os livros são todos inventoriados, embora não estejam digitalizados. Ou seja, se uma pessoa for ao site, eles têm lá caderno número 1. Anotações feitas na aldeia tal, anotações feitas na escavação tal, e eu uma vez, por razão nenhuma boa, estava a ver a listagem completa das investigações de Martins Charmente e encontrei isto no caderno 37. Notas feitas por Martins Charmente acerca do que ele descreve como dois livros de São Cipriano. Um que ele dá o nome de Pai Santo e outro o livro do Rei São Cipriano. Então eu acabei por ir a Guimarães ver em primeira mão o que estava lá escrito, que notas ele, o Sarmento tinha feito, e no que toca ao livro que ele chama Pai Santo, que ele refere explicitamente como livro de São Cipriano, portanto é um tanto confuso qual é que é exatamente o título deste livro, mas analisando as notas dele, muito rapidamente eu me apercebi que o que ele chama Pai Santo é na verdade uma tradução e adaptação do Grimório do Papa Honorius com elementos do Heptameron. Isto são dois grimórios franceses. Mas quando eu digo tradução e adaptação, isto tem um significado, porque o livro Pai Santo não é meramente uma tradução passiva de um livro francês para português. Todo o ritual descrito no Grimório do Papa Honorius é rearranjado e reinterpretado para fazer com que o único objetivo deste livro seja desencantar tesouros. Isto não é uma preocupação particularmente relevante no Grimório do Papa Honorius, mas o Pai Santo, roubando a metodologia ritual do Grimório do Papa Honorius, transforma-o num ritual de encontrar tesouros. O livro do Rei São Cipriano é um caso muito semelhante, mas em vez do Grimório do Papa Honorius é o Grand Grimoire, que é um livro, novamente, um grimório francês e italiano. A verdade seja dita, o Grand Grimoire é já um livro que por si próprio tem relações bastante intensas com a prática de desencantamento de tesouros. É uma preocupação clara neste grimório. Mas ela aqui é dada como, na tradução e adaptação que é feita, é dada como a única preocupação deste grimório. Ou seja, uma coisa que se começa aqui a perceber é que,
provavelmente, o livro de São Cipriano, nesta altura, ou pelo menos neste ambiente em que o Sarmento estava a trabalhar, o livro de São Cipriano é simplesmente o título dado a um livro de encontrar tesouros. Novamente, aparenta haver uma continuidade entre os livros que surgem no século XVIII e que se tornam os livros de São Cipriano por excelência. Mas, no entanto, o livro do rei São Cipriano tem outro aspecto muito interessante. O livro é dividido em duas partes. A primeira é o Grande Grimoire e a segunda é uma coletânea de magia, divinação e banimento de feitiços e outras coisas. E também tem métodos alternativos para desencantar tesouros. E este é um deles. Para desencantar por ervas, em cozimento, valeto ou roleto, eu desconheço que erva é esta. Se alguém souber, também era fixe de sucesso. Folhas de zangarinheiro, folhas de freixo, erva romeira, que é a ruda, cardemolar, alhos, água de rosas, tudo cozido em água de rua, e a letra do sarmento é muito estranha. Eu acho que é água de rua, não sei o que está lá escrito. Batizar no sítio onde se julga haver o tesouro, logo será desligado. Agora, isto torna-se particularmente relevante quando nós voltamos atrás ao manuscrito 2559, em que encontramos isto. Viloto ou arreleto, folhas de sangrinho, folhas de freixo, erva barreira ou cerude, cardemolar, cebolas, alho, água de romeiro, todos estes géneros cozidos em água de raias. E banhar bem o sítio onde houver suspeitas que estão tesouros e logo está desligado e desencantado. Ou seja, o que quer que o livro de São Cipriano seja, o livro do rei São Cipriano seja, ele claramente insere-se num contínuo com o manuscrito 2559. Isto também nos dá a certeza que o manuscrito 2559 não é um caso único. Ele pertence a uma tradição literária, em particular na zona de Guimarães, que é de onde aparenta este manuscrito também pertencer. Agora, avançar a partir daqui, começamos a entrar na imprensa, livros impressos. No fim do século XIX, surge um outro indivíduo, Francisco Adolfo Coelho. Outro etnógrafo, este maioritariamente preocupado com contos populares. E este indivíduo escreve o que é provavelmente o primeiro trabalho académico sobre tradições relativas a São Cipriano e livros de São Cipriano. E se calhar académico será exagero. O trabalho dele é muito bom, mas ele não é imparcial, digamos, nas descrições que faz de livros de São Cipriano e tradições e... Claramente, ele julga aquilo de maneira bastante violenta, até. E este é o trabalho, Notas e Paralelos Folclóricos, Tradições Relativas a São Cipriano. E agora, ele neste trabalho, além de mencionar várias edições impressas do tempo dele, algumas das quais eu não conheço, portanto, ainda há bastante trabalho a ser feito, ele refere uma que, embora não sendo manuscrita, que tem sido o caso sempre até aqui, ele descreve como tem sido feita numa prensa manual. E que este livro pertencia ao antigo diretor da Biblioteca Nacional. Eu já tentei localizar este livro várias vezes, o Cipriano Magnus Primus, mas nunca tive sucesso, infelizmente. Ele escreve o livro como sendo escrito num latim extremamente quebrado. E não vale a pena, isto é um excerto, não vale a pena estarmos a esforçar muito a ler isso, que a maior parte não é facilmente compreensível, mas será relevante sublinhar estes dois pontos. Lucifuge Rossosse, que é possivelmente, quase certeza, uma corrupção das palavras Lucifuge Rofocole, que é um espírito que é mencionado com extrema relevância no Grande Grimoire, e as Sete Horas Mágicas, que é possivelmente uma referência ao sistema de magia do Heptameron. Ou seja, o que no Pai Santo e no livro do Rei São Cipriano eram duas coisas completamente separadas, neste livro já se encontram juntas. Obviamente, eu não estou a propor uma linha direta, uma genealogia direta entre estes dois livros e o Cipriano dos Magnus Primos. Mas que, de facto, aparenta haver um constante influxo de literatura mágica estrangeira que é adaptada para um contexto português, nomeadamente torna-se a literatura para encontrar tesouros, e que gradualmente aparentam-se estar a misturar e a sobrepor em livros novos de São Cipriano constantemente a serem criados. Por volta desta mesma hora, por volta desta mesma altura, é quando surgem então os primeiros livros impressos de São Cipriano. Este é o livro mais antigo que eu conheço, o verdadeiro e último livro de São Cipriano. Esta cópia em particular encontrei-a na Biblioteca Famalicão. E este é um livro que contém duas partes. E é importante reparar que estas duas partes são exatamente as mesmas, as duas primeiras partes da versão contemporânea, que tem três partes.
Há algumas diferenças de linguagem e de organização, mas é largamente a mesma coisa. E o que é que nós temos neste livro? Como eu já referi, temos um ritual que utiliza a oração de São Cipriano para banir espíritos e mal-olhado, como o livro de Pedro Afonso. Temos um segundo uso da oração de São Cipriano para encontrar tesouros, como o manuscrito 2559. E depois temos coletâneas de procedimentos de magia aparentemente popular, mas que nós encontramos já registro desses mesmos procedimentos em entrarem constantemente numa cultura de literatura manuscrita, como os casos dos estudantes de Coimbra ou Frei Rodrigo. Ou seja, o que este livro é, aparenta ser simplesmente uma confluência de uma série de linhas de literatura mágica em Portugal, manuscrita, algumas ainda até o século XVI, século XVII, algumas mais recentes, do século XVIII, mas que aparentemente se cristalizam no século XIX, por razões ainda, neste preciso momento, obscuras. Mas, independentemente, nada do que está neste livro surge de lado nenhum. Há uma história, claramente, a todos que refere-se. Cada elemento deste livro tem uma história associada a ele. E creio que é isso que é a parte importante a ser aqui extraída, que este livro não surge apenas. É uma coisa que é construída. Este aqui que eu saiba, não, ele não tem data, mas é meados do século XIX. Agora, pouco depois desta versão do livro surgir, este livro começa a sofrer alterações. E temos duas versões distintas que surgem pouco depois. Uma versão com três partes, que é a versão contemporânea, em que as duas partes são inteiramente semelhantes à anterior e que é adicionada uma terceira parte. Esta terceira parte é única em si própria porque aparenta ter uma certa preocupação imperial. Há referências a Brasil, a magia africana, magia nativa, há referências a outras áreas do Império, portanto há ali qualquer coisa, uma preocupação imperial qualquer na terceira parte que é adicionada. E há uma outra versão do livro que surge, o verdadeiro livro de São Cipriano, que é, na verdade, uma redução do livro de duas partes. Tem cerca de 60 páginas. É, basicamente, o ritual de banimento de espíritos malignos e para encontrar tesouros, e depois mais meia dúzia de divinação, coisas poucas. Agora, quando nós colecionamos todas as edições conhecidas destes dois livros, reparamos, a versão de três partes é sempre impressa em Lisboa e a versão reduzida de 60 páginas é sempre impressa no Porto. Ou seja, há uma divisão geográfica que surge depois do livro de duas partes. Um livro se torna o livro de Lisboa e o livro do Porto. Ora, o livro do Porto desaparece de circulação pouco depois. Não sei o que é que acontece. E o livro de Lisboa, de três partes, é o que se torna o livro dominante em todo o território de Portugal, como ainda hoje o é. No entanto, focando um bocadinho no livro do Porto, este é um livro que é importante compreender, por razões completamente académicas. Por exemplo, se nós voltarmos outra vez, Vasconcelos e Braga, quando eles referem livros São Cipriano impressos, ou seja, não tanto recolhas etnográficas de populações, mas quando eles referem a livros impressos, eles referem-se consistentemente ao livro do Porto. Dá a ideia que eles próprios não sabiam que existiam múltiplas versões deste mesmo livro em circulação ao mesmo tempo. Agora, o problema que isto causa é, se uma pessoa, hoje em dia, quiser fazer investigação académica sobre o livro de São Cipriano, pega nos escritos do Braga e do Vasconcelos, ver o que é que eles disseram sobre o livro de São Cipriano, e pega no livro contemporâneo e nada faz sentido. Porque eles efetivamente não estão a falar do livro que nós hoje em dia temos por contemporâneo. E isto cria imensas confusões e é importante ter isto em mente. Inclusive, o Vasconcelos oferece a capa do livro que ele analisou, embora seja claramente uma edição diferente da que eu analisei, tudo o que está escrito é exatamente a mesma coisa. Agora, o livro de Lisboa, três partes, o livro contemporâneo. Embora este seja o livro que ainda hoje existe, ele próprio não está imune, e não é imune a várias alterações e várias adulterações, se isso é uma coisa que se possa dizer, que vão surgindo ao longo do tempo. Há várias instâncias de edições que têm por base este livro de três partes, mas que tentam expandir para além disso. Isto é o caso destes dois livros, que são livros que, tendo o conteúdo das três partes do livro de Lisboa, adicionam uma quarta parte. O grande e verdadeiro livro de São Cipriano
e o grande e maravilhoso livro de São Cipriano. No que toca ao primeiro, o grande e verdadeiro livro de São Cipriano, a quarta parte que este inclui aparenta ser uma continuação do tópico geral do livro. É novamente coletâneas de magias soltas, nada. É interessante, mas nada de novidade real. No entanto, o grande e maravilhoso livro, a quarta parte que ele adiciona, não é nada mais nada menos que novamente uma tradução do Grande Grimoire. O Grande Grimoire, é preciso notar, no que toca à literatura de São Cipriano ibérica, e eu estou a incluir agora aqui a literatura espanhola, também existe um livro de São Cipriano em Espanha, que partilha alguns pontos com o português, mas eles representam tradições literárias completamente distintas. No livro espanhol, o Grande Grimoire é um elemento fundamental. Há imensas secções que são simplesmente traduções diretas do Grande Grimoire. Portanto, o Grande Grimoire é, em termos de introdução de material mágico externo na Península Ibérica, costuma ser o grimório mais frequente. Agora, para além destas alterações de livros de quartas partes, há outro tipo de alterações que, no início do século XX, acontece com o livro de São Cipriano de Lisboa. E isto é almanaques e periódicos. Durante um período, as primeiras duas décadas do século XX, o conteúdo do livro de São Cipriano de Lisboa e o do Porto, numa medida muito mais reduzida, pode ser observado como sendo constantemente reaproveitado para numerosas publicações periódicas. Isto é o caso, por exemplo, do Almanaque das Feiticeiras, que contém elementos do livro de São Cipriano, que é publicado ano atrás de ano. Almanaque da Bruxa da Ruda, o verdadeiro Almanaque das Feiticeiras, Almanaque da Tia Mónica, Almanaque da Tia Mónica e Tia Micaela, Almanaque de São Cipriano e verdadeiro Almanaque de São Cipriano. E isto é uma série de publicações que se expandem desde 1879 até 1920 e que é observável que, embora as iniciais sejam sempre meras reproduções de procedimentos particulares do livro de São Cipriano, à medida que os anos se vão seguindo, variações são notáveis. Por exemplo, se ele num ano diz o feitiço requer que se mate um gato preto, no ano seguinte ele vai dizer mata-se um cão preto. Ou então adiciona uma oração, adiciona um elemento extra. E, portanto, na minha opinião, isto são continuadores legítimos de tradição literária de São Cipriano. Embora se abandonem os livros e sejam um bocado mais etéreos, mais insubstanciais, sendo um periódico, são continuadores legítimos da tradição literária de São Cipriano. Agora, estes acabam, 1921, isto é, 5 anos antes do golpe militar, que estabelece a ditadura militar, depois evolui para a ditadura nacional e, eventualmente, o Estado Novo. E no Estado Novo, muito brevemente, o livro de São Cipriano é proibido. A ordem de proibição de circulação do livro de São Cipriano em 1939 é bastante cedo. E, contrariamente a outras ordens de censura, as ordens de censura vieram um relatório associado que tinha que haver uma justificação para a proibição de um livro. A proibição não era gratuita. Embora esta seja, não existe justificação nenhuma para que é que o livro foi proibido. Simplesmente proibido, acabou. E, segundo me parece, durante o Estado Novo não há edições do livro de São Cipriano. O livro de São Cipriano efetivamente morre ali. A única exceção é esta edição, que andei a circular também. A edição do livro de São Cipriano, as edições Afrodite, do Fernando Ribeiro de Melo. Agora, esta edição é muito particular. Fernando Ribeiro de Melo, é preciso ter-se em conta, ele era um personagem notável da contracultura portuguesa durante o Estado Novo. Ele publicou livros extraordinários e proibidos, publicou Júlio Évola, Marquês de Sade, Kama Sutra, Masoch, tudo o que pudesse causar problemas ele publicava. Essa aparentava ser a única linha editorial dele, acho que era ser preso. E este é um fotografia de uma conferência de imprensa que ele deu em casa, na banheira. Estão ali uns indivíduos vestidos de diabo e um outro indivíduo com roupa interior feminina. Portanto, ele era um personagem extraordinário, incrivelmente relevante, associado ao movimento surrealista português também. Agora, o livro que ele publicou, se nós analisarmos, o livro que ele publicou é única e exclusivamente a terceira parte do livro de Lisboa. Ou seja, é a parte mais recente do livro contemporâneo de São Cipriano,
Mas para compensar essa redução no material, o livro é amplamente ilustrado. O livro é uma obra de arte. É extraordinário. Ou seja, e agora? O que é que nós temos? Como eu disse, dá-me a ideia que, durante o Estado Novo, à exceção das edições de Afrodite, não houve publicações de livros de São Cipriano. 40 e tal anos, sem nada. E pouco depois, de 74, começam a surgir novamente. Esta é uma delas, esta não é de todo infrequente, muitas livrarias ainda têm esta. E embora sejam edições claramente publicadas em Portugal, se nós analisarmos o conteúdo cuidadosamente e compararmos com as edições antes do Estado Novo, reparamos que há ligeiras alterações linguísticas que sugerem que isto são versões brasileiras. Ou seja, depois do 25 de Abril, um editor que, querendo publicar o livro de São Cipriano, em vez de ir buscar livros do início do século XX, fez a coisa mais simples, foi simplesmente ir buscá-los ao Brasil, onde eles sempre existiram. O livro de São Cipriano é extraordinariamente popular no Brasil. E isto, há razões culturais para isto. O Brasil tem um ambiente cultural, religioso, muito particular, em que o livro de São Cipriano ocupa uma posição de muita relevância lá. E, portanto, simplesmente, editores foram pela linha de no esforço, foram buscar um livro brasileiro completamente legítimo. Eu não tenho problema nenhum, nem crítica nenhuma a dar aos livros brasileiros. No entanto, neste período de transição, há um único procedimento que desaparece do livro de São Cipriano. Se formos comparar estas versões do livro e as do início do século XX, há um procedimento que desaparece. E é um procedimento específico que nem é particularmente mágico, é apenas instruções para fazer abortos. Desaparece. Mas, recentemente, edição de 2016, e ouvi dizer, agora foi publicado em 2019 outra vez, esse procedimento volta a aparecer. E esta é a versão mais recente do livro de São Cipriano que existe, creio. E aparenta ser uma versão diretamente tirada dos livros anteriores ao Estado Novo. Dá-me ideia, não tenho confirmação disto, que a existência desta edição foi gerada porque a Biblioteca Nacional digitalizou as versões anteriores ao Estado Novo. Ou seja, a versão do livro de São Cipriano de Lisboa está disponível e do Porto também. E dá-me ideia que esta é simplesmente uma reedição da versão de Lisboa. E pronto, e é aí que nós estamos neste preciso momento. Esta é a história do livro de São Cipriano que eu consegui recolher até agora, e este é o ponto final. Agora, eu acho que ainda temos um bocadinho de tempo. Eu acho que vale a pena fazermos aqui um desvio e referirmos uma coisa que eu já tenho estado a falar frequentemente, que é a questão brasileira. O tópico do Brasil é bastante relevante, não só em termos de conteúdo, como eu referi, a terceira parte do livro de Lisboa já tem referências ao Brasil. Portanto, a origem desta terceira parte é um bocado, é uma dúvida. Será que ela é realmente uma adição portuguesa, ou será que a versão de duas partes já estava no Brasil e a própria versão de Lisboa é ela própria uma versão brasileira? Outro elemento é esta versão, tem uma das que eu referi com quatro partes. A quarta parte, embora seja basicamente uma continuação do tópico do esquema do livro de São Cipriano até este momento, toda esta quarta parte aparenta ter uma preocupação muito concreta com o Brasil. Basicamente, muito do material é explicitamente brasileiro, mas com uma preocupação portuguesa. Dá a ideia que este livro foi feito por ou para uma comunidade portuguesa imigrante no Brasil. Fora isto, como eu referi já, o livro de São Cipriano é extremamente popular no Brasil. E uma coisa constante que acontece com o livro de São Cipriano no Brasil é, dado o ambiente específico, mágico-religioso brasileiro, é muito frequente encontrarmos particulares alterações feitas ao livro de São Cipriano que fazem com que ele se torne, fazem com que ele se adapte mais concretamente e mais corretamente às preocupações práticas mágico-religiosas daquele local. Como tal, nós temos várias versões do livro de São Cipriano em circulação no Brasil, muitas das quais vêm para Portugal. E todas estas são
tendo por base claramente o Livro de Lisboa, fazem ligeiras alterações para o tornar simplesmente mais apetecível às preocupações locais. Outro fenómeno que acontece com o Livro de São Cipriano no Brasil é, dado as particularidades de metodologia religiosa de cultos, como por exemplo Umbanda ou Quimbanda, em que é admissível haver uma comunicação direta entre um praticante dessa religião e qualquer divindade da sua predileção, nomes que podem parecer inteiramente arbitrários, sem relevância nenhuma, que aparecem no nome de São Cipriano, são tidos como... é-lhes dada personalidade, digamos. Por exemplo, este é o livro do feiticeiro Atanásio. Atanásio é um nome que surge na história de São Cipriano da Legenda Dourada, que é frequentemente incluída no livro de Lisboa. Atanásio é descrito como um antigo aluno de São Cipriano, e ele não tem relevância absolutamente nenhuma, é só uma menção, sem nada associado. Mas, no entanto, o facto desse nome existir, no Brasil passa a haver um livro de Atanásio. Este livro tem por base, novamente, o Livro de Lisboa, mas simplesmente são outras coisas adaptadas e torna-se um livro novo. Outro personagem muito mais relevante que Atanásio é a Bruxa de Évora. É uma narrativa que surge na terceira parte do livro, completamente arbitrária, sem relevância absolutamente nenhuma, e que hoje em dia tem imensos livros associados a ela no Brasil. Mas a questão da Bruxa de Évora é ainda muito mais dramática, porque em certas narrativas que são criadas dentro destes próprios livros, que têm todos, novamente, como base o Livro de Lisboa, a Bruxa de Évora é descrita como uma das professoras de São Cipriano. Ainda mais dramático que isto é que a Bruxa de Évora tornou-se uma pombagira. Para quem não sabe, pombagira é uma classe de espíritos trabalhada maioritariamente em Quimbanda. São espíritos associados a uma certa marginalidade, criminosos, prostitutas, embora não sempre, isto não é muito plástico tudo isto, mas são espíritos, de acordo com a sociedade culturalmente normativa, não são espíritos todos certos. Não só a Pombagira, mas o próprio São Cipriano é uma entidade frequentemente invocada nos cultos de Quimbanda e Umbanda. Numa variedade de diferentes nomenclaturas. São Cipriano é por vezes descrito como o chefe da linha das almas, que é uma linha particular de espíritos de Umbanda, e inclusive vários ciprianos com vários tons de pele são entidades ativas e que é possível comunicar com elas. E este próprio processo de comunicação dá ele próprio aso a gerar novos livros. A partir do momento que o livro de São Cipriano é tido como um livro pertencente a um determinado espírito, a partir do momento que a comunicação com esse espírito é legítima, o próprio praticante passa a ter legitimidade a alterar o livro de São Cipriano por instrução do próprio São Cipriano, dentro da narrativa do culto. Outra narrativa semi-tangencial que pode haver é aquela que é feita em relação a Exu Meia-Noite. Os Exus são a contraparte masculina das pombagiras, e a narrativa do Exu Meia-Noite descreve-o como o mestre de São Cipriano, o mestre espiritual de São Cipriano. Ou seja, o livro de São Cipriano, embora tenha sido escrito por São Cipriano, é a sua existência, é devida às instruções que São Cipriano recebeu de Exu Meia-Noite. Ou seja, isto gera uma narrativa de justificação do livro de São Cipriano no Brasil. Embora o livro de São Cipriano seja assumido como uma produção portuguesa, a partir do momento que a origem do livro de São Cipriano está no Exu Meia-Noite, um culto brasileiro que trabalha com Exu passa a ter legitimidade para reclamar o livro de São Cipriano como ele próprio. E pronto, agora no fim disto tudo, algumas conclusões que possam ser tiradas. Eu, no fundo, não posso dizer o que é o livro de São Cipriano. Isto não é uma resposta que terá... Isto não é uma pergunta que terá uma resposta simples. A maneira mais simples de se tentar compreender o que este livro é simplesmente que a expressão Livro de São Cipriano é simplesmente o título dado a qualquer livro de magia em Portugal. Simplesmente, Livro de São Cipriano pode ser simplesmente o que em Portugal se dá, é o nome que se dá a qualquer grimório.
Isto tem a sua lógica. São Cipriano, na Península Ibérica e também no, na América do Sul, é o herói mágico por excelência. Ele ocupa o espaço no imaginário popular. Noutras regiões da Europa é atribuído a Salomão ou a Fausto. Logo, toda a magia pertence a São Cipriano. Toda a magia é São Cipriano. Ou seja, a partir do momento que um livro mágico, qualquer que seja, qualquer título que tenha, entra no território cultural português, ele é imediatamente tido como um livro de São Cipriano. Simplesmente porque São Cipriano é o mestre de toda a magia. E pronto, espero que isto tenha sido compreensível. Eu agradeço a vossa atenção.